Olá, eu sou José Antônio Patrocínio e quero convidá-lo a conhecer a minha obra ISS Teoria, Prática e Jurisprudência. A primeira edição do livro foi lançada em 2011 e agora, 10 anos depois, nós estamos na quinta edição, totalmente revisada, ampliada e atualizada. No livro, nós passamos por toda a estrutura do imposto, desde as hipóteses de incidência, fato gerador, base de cálculo, competência tributária, retenção na fonte, base de cálculo e alíquotas. Também temos comentários especiais sobre a questão da tributação do ISS em valor fixo, típico das sociedades de profissionais liberais e dos autônomos. Não podemos esquecer da lista de serviços, totalmente comentada com várias decisões judiciais. Aliás, esta quinta edição está enriquecida com muita jurisprudência, especialmente as mais recentes decisões do Supremo Tribunal Federal sobre a tributação do ISS. Tá aí o convite, recomendo, vale muito a pena conhecer esta obra e eu desejo um excelente estudo a todos vocês.